Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vim falar do tipo de perturbação da Lydia Davis. Esse livro foi publicado pela Companhia das Letras e ela era uma das autoras que vieram à FLIP desse ano. Esse aqui é um livro de contos, ao todo são 57 contos. E ao longo todos esses textos ela vai brincando muito com estilos e entre os estilos. Então, tem contos, tem coisas que parecem ensaios, mas me parece que são fictícios, então são, sei lá, ensaios fictícios. Tem algumas coisas que ficam entre poesia e um mini conto, e enfim, ela vai transitando. Eu acho também que um pouco do livro deve vir dela mesma se desenvolvendo como autora. Parece para mim, leitora, que ela mesma tá querendo experimentar várias coisas diferentes e às vezes funciona muito bem, às vezes não funciona tão bem, mas que assim ela tá desenvolvendo mesmo, tá criando. E eu acho que é majoritariamente legal. Assim, às vezes tem um que isso é, mas o resto é muito legal, então é bem interessante essas brincadeiras que ela faz com os estilos, assim. Outra coisa que a autora faz na história é pegar acontecimentos menores, coisas mais sutis do dia a dia e transformando em cima disso. Então, ampliar essa situação, perceber uma coisa que nem todo olhar percebe da vida cotidiana e por aí vai. Quem também faz isso, por exemplo, é a Miranda July, que pega essas pessoas incomuns da vida, enfim, consegue transformá-las em personagens e coisas assim. Então, ela faz um pouco nesse sentido também. Bom, o título, Tipos de Perturbação, é o nome de um dos contos. E então, para comentar um pouquinho sobre os enredos, esse conto especificamente é sobre uma família e os pais já não estão tão bem e o filho se propõe a ir visitá-los. E a mãe fala algo como: vai ser um hóspede em casa, não vai me ajudar em nada. E ele fica perturbado porque ele não é um hóspede na casa, né? Ele queria ir para ajudar e tal. E essa mãe liga para outra filha dela para falar que ela está perturbada por ter perturbado, e daí a filha fica perturbada, e daí ela liga para o marido, e daí, enfim, assim, todo mundo vai ficando perturbado. E ela vai fazendo uma repetição de palavras, né? Principalmente perturbado, mas outras também. E vai, enfim, construindo o texto. É bem legal, porque você começa a ficar perturbado durante a leitura também. Um conto que eu gostei bastante é sobre o Kafka. O título é Kafka Prepara o Jantar, e é esse personagem que convidou uma pessoa para jantar e tá preparando e pensando no que fazer. E é muito kafkiano, assim, é muito engraçado. E em momento, tirando o título, em momento nenhum se diz que é o Kafka, mas você consegue ver, assim, ela conseguiu fazer uma criação muito interessante em cima da figura do Kafka. E eu dei risada no ônibus quando eu tava lendo essa parte. Outro desse que eu comentei, que é uma brincadeira entre ensaio, por exemplo, é um caso de um menino que foi pro hospital e os coleguinhas dele escrevem cartas para que esse menino fique bem. A autora então faz uma espécie de ensaio analisando gramaticalmente, de contexto, analisando palavras, significados das cartas dessas crianças. Acontece que, enfim, é uma análise de algo fictício, né? Então, sei lá, um ensaio fictício. E ele é um pouquinho longo. Eu achei ele um pouquinho longo demais, particularmente. Mas a ideia é muito boa e tem partes muito engraçadas de análises de uso de uma palavra e fica procurando significados atrás disso, enfim, é bem curioso também. Num outro texto ela faz algo mais referente a David Foster Wallace e usa muitas notas de rodapé. Ela basicamente reescreve a história inteira com notas de rodapé. Então você lê de um jeito e lê do outro, lê de um jeito e lê do outro. Então, enfim, eu acho que o leitor que for ler esse livro vai encontrar muitas coisas diferentes. Eu acho que um pouco disso é essa proposta, né? De apresentar tipos de perturbação diferentes. Eu achei um título bom para o livro, porque ao mesmo tempo que é legal o conto, é um dos bons contos do livro. E
são tipos de perturbação mesmo no conto, mas eu acho que ele funciona bem como um título de um livro de contos, né? A edição ela tem uma coisinha diferente, que na capa ela tem um esmalte nela inteira, em formato, é tipo como se fosse uma luazinha e uma estrelinha, assim. Ela vai fazendo uns arquinhos. E é na capa inteira essa textura, enfim, achei bem legal. E eu acho a cor bonitinha. Gente, é isso, eu gostei bastante do livro. É, de novo, não foi um livro que mudou minha vida e tal, e enfim, mas foi um livro que eu gostei bastante, eu dei muita risada. E assim, como leitora, às vezes eu achava alguns contos um pouco cansativos, mas a maioria é muito bom. E bom, são 57 contos, né? Gostar de todos os 57 é basicamente impossível, mas enfim. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até logo!